É isso aí, pessoal. Deixei vocês verem aí as imagens aqui desse lugar maravilhoso. E no final deixei esse pé de ingá aqui que já tá florido já. Não sei na sua região como é que se chama esse pé aqui, esse pé de árvore aqui. Esse é um pé de ingá. Ele dá. Eu tinha uma base aqui, eu mostrei ela aqui, ó. Olha aqui. Olha uma base aqui do pé de ingá. Isso aqui é uma fruta e dá muito no Nordeste, né? E aqui, ó. Tá florido já, né? Vai dar muita base dessa aqui, ó. Maior do que essa, né? Ela cresce muito. Ok. Ela tá pequena ainda. Ela vem aqui. Ela vai chegar aqui. Maior do que isso aqui. Duas, três vezes maior do que isso aqui ela chega. Mas é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal, deixa like. Tamo junto, misturado. Esse é o pé de ingá, né? Muito conhecido no Nordeste. Aqui eu acho que a maioria não conhece essa fruta, não. Aqui tá o pé de jambolão, que é, no Nordeste chama azeitona, né? E já tá florido já também. Vou mostrar pra vocês. No final eu comecei a falar nesse vídeo pra vocês apreciarem as imagens aqui, ó. Passarinho, né? Aqui, ó. Já tá florido já também. Olha aqui, ó, como é que tá. Olha as azeitonas pequenas aqui, ó, tá vendo? E é isso aí, se inscreve no canal, deixa like. Tamo junto, misturado aí, mais uma vez com vocês. Rumo a 4 mil inscritos, se Deus quiser. E é isso aí, ó. Estamos falando aqui de Itajaí, Santa Catarina. Se inscreve no canal, deixa like. Ativa o sininho, deixa seus comentários aí. E tamo junto, misturado aí, no canal Edson Carneiro Itajaí. Diretamente de Itajaí, Santa Catarina. Valeu!